É isso. E agora, portanto, 4 contra 3. O chute pro gol! Gol do Brasília! Na bola parada, o chute cruzado é o terceiro gol. 3 para o Brasília, 0 para o Minas. Logo na saída de jogo, portanto, agora o Minas volta a ter 4 jogadores de linha. O chute cruzado, a bola entrando no fundo da rede. 3 para o Brasília, 0 para o Minas, Sandrinho. E vem de novo. Olha o Brasília, churrasco bateu! Gol do Brasília! Churrasco de perna esquerda! No contra-ataque, na velocidade, ele levou no fundo, bateu forte e dessa vez não deu para o goleiro Anderson. Brasília 4, Minas 0, Sandrinho. Pega a bola por dentro, Gustavo tentou a pancada, sobra do Brasília, tá sem goleiro, bate pro gol! Gol! É o quinto gol da equipe da casa. Quando tinha o goleiro linha, a equipe do Minas toma o quinto gol. Agora Brasília 5, Minas 0, Sandrinho. E para o jogo, naturalmente, o Peri Fuentes, nesse momento, tem um prejuízo monstro pela frente no segundo tempo. Vamos ver a movimentação ofensiva agora do Minas. Está perdendo por 5 a 0. Gustavo aponta, o chute do Luiz cruzado! Gol do Minas! Na troca de passes, Libânio, camisa 18! Bota lá dentro! Na assistência do Luiz, o Libânio de perna esquerda faz o gol do Minas. 5 para o Brasília, 1 para o Minas e tem muito jogo pela frente, Sandrinho. Tem que ser mais veloz, tem que ser mais rápido. Ó. Eles pisam muito na bola, carinho. Eles esqueceram que o jogo está 5-1, né, Vini? E faltam 6 minutos. O placar tá regredindo, o tempo está acabando. Olha o Ferro de longe, a bola explode na marcação. Ferro de novo para o meio! Gol do Minas! Na jogada pela direita do Ferro, cruzamento. O Minas diminui. Agora 5 para o Brasília. 2 para o Minas Tênis Clube, Luiz. Faltando 4:25. Aí o passe atrás, Gustavo. Procura opção de passe. Avançou, bateu pro gol. A bola desviada, Gustavo de novo. Por baixo, olha o gol. Gustavo no cantinho e com requintes de crueldade, a bola ainda toca na trave, sem chances pro Lagartixa. Brasília 5, Minas 3, Sandrinho. Sai jogando a equipe do Minas pela direita com o Ferro, bateu de bico, cruzado, desvio! Gol do Minas, Renato! Na pancada do Ferro, o Renato desvia. Olha, Sandrinho, tá acontecendo uma coisa chata em Brasília, hein? Volta com o Gustavo, autor de um dos gols. Luiz, bota no fundo, Ferro, a troca de passes. Ribeiro, cruzado, olha o gol do empate! Incrível! Gol do Minas, incrível! É o gol de empate em Brasília! Na troca de passes, a bola passou por baixo do Lagartixa. Agora Brasília 5, Minas também 5, faltando menos de 2 minutos.